Entre, entre. Não se preocupe, senhor. Pode ficar à vontade. Eu durmo aqui. Ontem fui eu que lavei a roupa. Você não tem marido? O meu marido morreu, senhor. Morreu como? O Boko Haram matou ele. Eles mataram meu marido. Muitos dos nossos foram mortos porque se recusaram a mudar de religião. Os esfolaram vivos, cortaram suas mãos, cortaram as orelhas e cortaram o pescoço. Eles querem assumir o controle e converter todos ao islamismo. Exatamente. Atualmente, eu cuido de cerca de 25 igrejas e todas elas foram queimadas. Todas elas. Todos aqueles que cresceram no norte são tratados de uma forma diferente, embora sejamos todos vindos do norte e filhos e filhas de Soba, simplesmente porque temos uma fé diferente. Ainda sorrimos, embora haja muita dor. As pessoas não desistiram. A ideia deles é mutilar o cristianismo, desorganizar o cristianismo. Tentam truncar o cristianismo. Mas não é isso que acontece. Quanto mais ataques e perseguições acontecem, mais a religião cristã parece florescer. A Nigéria, situada no sudoeste africano, é o país mais povoado do continente africano, com 170 milhões de habitantes. Mesmo sendo um dos países mais ricos, 6 em cada 10 nigerianos são pobres. É um dos países mais corruptos do mundo. Com a chegada dos missionários, veio a educação, abriram as escolas e depois a saúde e também os hospitais. Mesmo que o catolicismo nigeriano frequentemente precisa se proteger com o arame farpado, ele está cheio de vida. As igrejas estão cheias desde que abrem suas portas de manhã. Em qualquer lugar ou momento, a fé se expressa por meio da oração, do estudo ou da dança. Existem milhares de vocações novas. Outras denominações cristãs têm a mesma força. Mesmo se o cristianismo nigeriano é punido duramente, ele revela a alegria. A perseguição no norte começou no ano 2000. O grupo terrorista Boko Haram assassinou dezenas de milhares de batizados desde 2009. Na escola onde eu dava aulas, queimaram tudo o que tinha lá dentro. Tudo que você possa imaginar. Os livros, todos os bancos, tudo, tudo mesmo. Eu digo para elas seguirem Jesus Cristo. Eu aconselho que elas não deixem de seguir Jesus. Que é para elas se agarrarem a Jesus. Terem Jesus Cristo como Salvador pessoal. E não poderão viver sem Deus. Nada acontece na vida de um africano que não esteja relacionado com a música, desde o nascimento até a morte. A ACN é uma fundação que está no coração do Papa Francisco, ajudando milhões de cristãos em todo o mundo, desde crianças que vivem em miséria até aqueles que enfrentam guerras e perseguições. São milhares de projetos em mais de 140 países que ajudam aqueles que já não têm mais a quem pedir socorro. Para continuar esse grande trabalho, sua ajuda é essencial. Acesse agora o site acn.org.br e faça sua doação. acn.org.br. Faça o bem ainda hoje.